VIP Lion, a nova. Beleza, Tom. Tá aí o teste aí dos dois leões. Aí vamos partir agora com o rolo, né? Mas com a alisada ali, Brandon Nilson, Jack Chan, ele, Mr. Sam, toda a equipe do Leão aí, todo mundo aí, incansável, pensando aí, com o Daniel Pro. E aí, Sam? Hoje é contigo, viu, cara? O que mais ganhou real aí esse ano foi tudo. Desde o ano passado, né? Então é isso aí. O teste aqui na rola. Já, já a gente passou para o outro. That's
agora é King Lion. Yeah.
Exclusive. I'm ready.